Por falar em famosos? Sim! De quem falaremos? João Gomes! João Gomes! O cantor pernambucano de 19 anos se emocionou no palco. É mesmo? Esse fim de semana foi marcado por um evento maravilhoso que é o São João de Caruaru, conhecido como o maior São João do mundo. Os portões do evento tiveram que ser fechados porque a lotação máxima foi atingida. 120 mil pessoas. Caramba! Caramba! Ele, quando viu aquilo, não aguentou de emoção, porque, inclusive, nos arredores do evento, do local do evento, as pessoas estavam nos carros, nas casas, escutando, aplaudindo, e ele não conseguiu segurar o choro. Caramba, hein? Chorou bastante, abraçado com um amigo, um sanfoneiro, e fez uma reflexão no Instagram. Disse: 120 mil pessoas. Caruaru, te agradeço. Tem que respeitar. Tem que respeitar essa trajetória, hein? É, que sucesso. É talentoso. Que sucesso. Vamos aplaudir, então. O que você achou dessa história, Panela? Gostou? Ai, chefe. Ah. Depois que ele se encontrou com a Simária, é só chororô. Ah, meu Deus. Tá fácil, não. Compra lenço pra esse menino.